início de partida. Início de partida do Gutierrez. Ele é melhor de cinco. Thank you.
joga pra fora. Deu uma bobeirinha grossa, realmente. É, aí acontece, sai do jogo. Esse jogo eu tava acabando de dizer. Esse jogo hoje, nesse momento, o jogo tá na bola lá, já abriu, tchau. Média, esse jogo está dando 6, 7 minutos. Quando é na final, se o time trocar muito mais, 3, 4 Yeah.
Thank you.
Ah, vixe! Ah, vixe! Ah, vixe!
Luciano 3-1.